do meio. Mas o pai levava uma facada e ficava tipo, mano, qual era a necessidade? Deve-se ter metido a gente, deve ter tido merda para isso acontecer, deve. Pá, mas não precisa. Thank you.
nesta merda que parece que estás a ir a tinta, oh, caralho. É, está pesado este. Então, vais deixar tirar a foto aqui. Tu, minha tua bota no convidado. Aquela cena ali, eu estou em vista. Thank you.